Sejam bem-vindos, galera! Que festa linda! Um, dois, três, bem, fora! Boa, moçada, vamos pro jogo! Vamos! Passa! Vai, Chico! Ah, não pega! É Murilo! É Murilo! Boa, moleque! Cuidado pra ir no ruim muito em cima na cabeça, tá? Deu pra escutar? Certo. Todo mundo escutou? Vamos aplaudir a equipe M9. Vamos lá! Jogo! Do Banji! Vamos receber agora pra premiação a equipe do SESI Poli, equipe M9, pra receber suas medalhas. Crianças, vocês podem receber a medalha, subirem aqui no tablado para fazer uma foto. Os meninos estão aí para ajudar vocês. Para que a gente possa fazer a foto oficial da gente, aqui na faixa, por favor. E pedir uma farra de palma. Ô, louco, velho. Porra, mano. Boa, apresenta, eu quero um rank, vai. Quero um rank, faz um rank, não tira. Não tira, não tira, faz ali. Vai, passa. Abre. Jogo, vai. Vai, agora. Valeu, galera! Muito bem. Vamos, moleque.